Nossa na área de Maripampung, é área de recreio de Maripampung. Caminho com o Jarasson passado, 22 de fevereiro, nós estávamos tendo um evento com nossa visita de diferente gente. Para o estado de construção aqui não. Maneira nossa é área aqui. Então, área com o governo de Corsol, para mais específico, é o Ministério de Desenvolvimento Econômico, é o Ministério de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana, é o Ministério de Salubridade. Unir junto para trazer um área de recreação para o povo de Corsol e o bairro de Maripampung especificamente. Esta é a parte oeste, que é a primeira fase de desenvolvimento aqui. Então, nós queremos que na seguinte luna nós finalizar aqui. O que tem aqui na parte oeste? É parte que consiste de diferentes elementos. Caminda, por exemplo, tem um parqueio novo também aqui. Uma área de praia, como está para arriba de agora, aqui com sua palapa, com sua mata. Não? Um pat. Para focar na riba, lá que nós vemos caminha na tacana, com a beira mais grande, mais neve, mais rancho, diferente mata, área para picnic, área para fazer barbecue e diferente outro decoração de mata, pedra, etc., para criar um ambiente agradável e ameno aqui. Não. Nossa queda é dia aqui, gratamente informado e ministro, senhor Römer, que conosco arranha também e permite não, para outra área na bau de Landsverordening Openbare Orde, que está dando a nossa hora e a possibilidade para seguir desenvolver a parte de pat, mata, barbecue, etc., etc., de aqui até na nossa vista, a muralha de Sunscape. A intenção está para a seguinte fase começar muito pronto também. A seguinte fase agora que também é parte de deportivo. Caminho Trento conhece como o field de futebol of e field de bolas criollas. Caminho esse ele tem um facelift bastante grande, bastante grande. E depois nós lo segue direção de Sunscape, segundo permite na Trento. E segundo o projeto está agora preparado. A intenção está para na final de ano aqui, começamento de outro ano, nós finalizar completo com o projeto aqui.